Fala, meu povo bom do Brasil, um ótimo dia para vocês. São agora 8 horas e 15 minutos da manhã de sabadão. Sabadão, outubro, dia 15 de outubro, nós estamos por aqui prontinho, preparado para mostrar para vocês que o líder do campeonato Pokémon está sendo casqueado nesse exato momento, tendo os cuidados aí do melhor casqueador do Brasil. Meu patrão Caetá está cuidando aí do cavalo Pokémon, dando aquele talento, deixando prontinho, porque amanhã vai ter ele na pista aí, viu? Defendendo aí seu título, defendendo aí seu pódio, liderança aí, e pode se tornar, Pokémon aí tem 90%, galera, para se tornar campeão nessa etapa, né? Porém, ele só bateu uma senha, ele tinha 200 batidas, ele tinha 95% de chance de sair daqui com a mão na taça de campeão brasileiro do ano de 2023. É, minha galera, e no oferecimento aí de 3N, né? 3N atua aí na gestão em produções e comércio atacadista de camarões marinhos. Empresa, galera, situada aí na região de Acaraú, no Ceará, viu? Onde se encontra aí no polo produtor de camarões da Costa Negra, né? Galera, há mais de 20 anos essa empresa está no mercado, no setor. Torne seu negócio lucrativo e sustentável. Seja um grande parceiro aí da 3N. Ela está pronta, preparada e querendo para se tornar um parceiro aí seu. Eu sou parceiro da 3N e você pode ser também. Vamos embora. Alô, meu patrão Norberto Júnior, nós estamos por aqui, bom do Brasil. Galera, Pokémon já bateu sua senha, né? Ele correu duas, bateu uma, somou mais 5 pontos. Ele tinha 160 pontos de vantagem do vice-líder, agora ele tem 165. Só lembrando que o segundo colocado é o Messi Apollo. Para o Messi Apollo conseguir empatar ou botar 5 pontos na frente do Pokémon, ele teria que bater essas últimas 3 etapas as 2 senhas e ganhar primeiro e segundo lugar, porque cada etapa um cavalo só consegue somar 80 pontos, né? Então é muito difícil isso acontecer. Então hoje, depois dessa disputa aqui que acontecer, a gente já vai ter um veredito que Pokémon já pode se tornar campeão na vaquejada do Parque Maria da Luz, já pode ser campeão com 3 rodadas de antecipação. Então muito obrigado a cada um de vocês que ficaram por causa da telinha. A palavra é gratidão. Um vídeo de informações de bastidores mostrando para vocês que Pokémon está sendo bem cuidado, está prontinho, deixando Caetá, ele deixando prontinho aí, preparado. Amanhã ele dá seu show nas pistas de vaqueada com o vaqueiro Renan Tobias. Valeu, minha galera boa do Brasil!